Monstromática, de John Siesca, ilustrações Lani Smith. Segunda-feira, na aula de matemática, a professora Fibonacci diz: crianças, vocês sabiam que quase tudo pode ser encarado como um problema de matemática? Já na terça-feira, eu começo a ter problemas. Acordo às 7h15, levo 10 minutos para me vestir, 15 minutos para tomar o café da manhã e 1 minuto para escovar os dentes. De repente, isso vira um problema. Se meu ônibus escolar passa às 8h, estarei pronta a tempo? Quantos minutos tem uma hora? Quantos dentes tem uma boca? Olho no meu guarda-roupa e os problemas pioram. Tenho uma blusa branca, 3 azuis, 3 listradas e aquela xadrez feiosa que o tio Zenão me deu de presente. Quantas blusas eu tenho ao todo? Com quantas blusas eu ficaria se jogasse fora aquela xadrez horrorosa? Quando é que o tio Zenão vai parar de me mandar de presente essas blusas horríveis? Estou ficando meio chateada, tudo parece virar um problema. Vou tomar o café da manhã, pego o leite para botar no cereal e me pergunto: quantos litros cabem num galão americano? Quantas xícaras cabem num litro? Quantos centímetros tem meu pé? Quantos pés cabem num metro? Quantos metros tem um quarteirão? Quantos centímetros cabem numa xícara e quantos pés nos meus sapatos? Comer cereal não é um problema para mim. Não quero saber quantos flocos cabem numa tigela. A professora Fibonacci realmente conseguiu fazer a monstromática me pegar. Tudo que eu olho ou penso vira imediatamente um problema de matemática. Tento pegar o ônibus escolar sem pensar em nada, mas logo que entro, começo a contar. Já tem 5 crianças sentadas, mais 5 entram comigo, 5 sobem na próxima parada e outras 5 ainda embarcam antes de chegar na escola. Verdadeiro ou falso? Qual o nome do motorista do ônibus? A professora Fibonacci tem um gráfico que mostra o mês do aniversário de cada um de nós. Qual mês tem mais aniversários? Qual mês tem menos? Por que março não se escreve com S? Você não acha que esse gráfico parece uma fileira de prédios? Você costuma olhar para as nuvens e imaginar como elas se parecem? Para você, esta mancha de tinta parece o quê? Amanhã inteirinha invento problemas um atrás do outro. Minha classe tem 24 crianças. Fico sabendo que alguém vai trazer bolinhos para dividir com todo mundo. Normalmente, nos sentamos em 4 fileiras com 6 carteiras em cada. Mas e se a professora Fibonacci rearranjar as carteiras em 6 fileiras? E se fosse 8 fileiras, 3 fileiras, 2 fileiras? Eu conto meus 24 colegas de novo, agora de 2 em 2. João arranha seu caderno com um dedo. Quantos dedos tem na nossa classe? Carlos puxa a orelha de Érico. Quantas orelhas tem na nossa classe? A nova aluna Cris mostra a língua para mim. Quantas línguas tem na nossa classe? Eu estou quase ficando louca quando toco o sinal do recreio. Para o meu azar no lanche, tem pizza e torta de maçã. Cada pizza vem cortada em 8 fatias iguais. Cada torta vem cortada em 6 fatias iguais. E você já deve imaginar no que penso. Frações. Se eu quero 2 fatias de pizza, devo pedir 1/8? 2/8? 2 fatias de pizza? Qual é o outro jeito de falar 1/2 torta de maçã? 2/6? 3/6? A metade de uma torta de maçã? O que é mais gostoso? 1/2 pizza ou 1/2 torta de maçã? Ainda não estudamos frações, então eu decido comer 12 pedaços de cenoura crua, pego de 3 em 3 e como de 2 em 2. Durante a tarde, todas as matérias viram um problema. Na aula de estudos sociais, o problema é de geografia. O rio Amazonas tem pouco menos de 7 mil quilômetros de comprimento. Uma bala mede aproximadamente 1 centímetro. 1 metro tem 100 centímetros e 1 quilômetro tem 1.000 metros. Estime quantas balas precisam ser enfileiradas para se obter o comprimento do rio Amazonas. Estime quantas balas você comeria se tivesse de medir o rio Amazonas com elas. Desafio.
Você consegue soletrar Amazonas com a boca cheia de babas? Na aula de educação física, o problema é esportivo. Em 1958, na Suécia, a seleção brasileira ganhou sua primeira Copa do Mundo. Em 6 jogos, fez 16 gols e tomou 4. O saldo de gols receberam, em média, 150 mil dólares naquele Mundial. Em 1994, nos Estados Unidos, a seleção foi tetracampeã. Disputou 7 jogos, fez 11 gols e tomou 3. O saldo de gols foi 8 e a média de gols foi partida quase 1,6. Os jogadores receberam, em média, 800 mil dólares nesse Mundial. Marque a resposta correta. A seleção de 58 é maior que a seleção de 94. A seleção de 58 é igual à seleção de 94. É maior que a seleção de 94. A seleção de 58 é igual à seleção de 94. Na aula de português, o problema são as palavras. Se guarda mais napo igual a guardanapo, será que desgraça menos des igual a graça? Será que umbigo mais umbigo, dois bigo? Na aula de arte podemos relaxar desenhando. Olha o que eu fiz, nada a ver. Ficou parecido com os numerais do povo maia. A aula de matemática é um problemão. A professora Fibonacci diz que podemos contar de várias maneiras. Ela pede que a gente dê alguns exemplos. Beto, conta os números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lisa sugere. 2, 4, 6, 8, 10. A professora Fibonacci diz. Eu sempre conto. 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13. Mas no planeta Tetra, as crianças têm só 2 dedos em cada mão. Eles contam 1, 2, 3, 10. E no planeta binário, as crianças têm só 1 dedo em cada mão. Eles contam 1, 10. Quais são os próximos 5 números em cada uma das 5 sequências anteriores? Você acha que a professora Fibonacci esteve no planeta Tetra? Como você se viraria se vivesse no planeta binário? Está quase chegando a hora de ir embora, quando Rebeca se lembra dos bolinhos que sua mãe fez especialmente para o aniversário dela. Somos 24 alunos na classe. Rebeca trouxe 24 bolinhos. Então, qual que é o problema? Rebeca quer que a professora Fibonacci também coma um bolinho. Todo mundo fica maluco tentando imaginar qual fração de bolinho cada pessoa vai ganhar. Eu sou a primeira a bolar a resposta. Levanto a mão, conto para a professora que sou alérgica a bolinhos de chocolate. Todos, 24, acreditam em mim e pegam um bolinho. Ninguém, zero, precisa encarar as frações. Chego em casa, vou espiar o dinheiro americano que ganhei do meu tio. Tenho uma nota de 5 dólares, outra de 1, uma moeda de 25 centavos de dólar e outra de 1. Reparo que na moeda de 25 centavos e na nota de 1 dólar tem a cara de um tal de George Washington. Já no centavo e na nota de 5 dólares é um certo Abraham Lincoln que aparece. Surge um problema na minha cabeça. Então, o que é verdade? Um Washington é igual a 25 Lincolns? 5 Washingtons são iguais a um Lincoln? Um Washington é igual a 100 Lincolns? Um Lincoln é igual a 20 Washingtons? Explique qual foi o raciocínio para resolver o problema, valendo um ponto. O que a princesa Isabel acharia de tudo isso? Saio zonza da escola, virei um zumbi matemático. Preciso encontrar um jeito de acabar com essa maldição. Decido comer chocolate. O meu bombom preferido sempre custa 50 centavos, mas adivinha só, hoje tem liquidação de bombons com desconto de 50%. Menos b mais ou menos a raiz quadrada de b ao quadrado menos 4ac dividido por 2a, onde a, número de letras do seu sobrenome, b igual sua idade, c, número do seu sapato. Mudo de ideia, decido comprar pipoca. Não tenho dúvidas que me transformei numa mate lunática delirante. E se isso durar o ano inteiro, quantos minutos de euforia matemática daria no total? Qual é o seu problema, minha irmã pergunta. 365 dias vezes 24 horas vezes 60 minutos, eu resmungo. O jantar não traz nenhum alívio. Enquanto passa a sopeira, mamãe fala. O que o seu pai diz é mentira. Papai se serve de sopa e diz: o que sua mãe fala é verdade.
Pense por um minuto nas afirmações. Se o que mamãe falou é verdade, então o que o papai disse é mentira. Mas se o papai disse é mentira, então o que a mamãe falou não é verdade. E se o que ela disse não é verdade, então o que ele falou não é mentira. Mas isso não pode ser verdade, porque ele disse que o que a mamãe falou é verdade. E ela falou que o que ele disse é mentira. Pode ser verdade tudo isso? Fico pensando, aí eu fico pensando ainda mais. Então concluo que é melhor ir para a cama. Desabotou oito botões e desamarro dois sapatos. Subtrai dois sapatos. Multiplico as meias por dois e divido os travesseiros por três para obter cinco carneirinhos. Com resto um, que é tudo que preciso contar antes de pegar no sono. Aí começam os problemas de verdade. Eu sonho que estou preso em um quarto sem portas nem janelas. As paredes estão completamente por problemas para toda uma vida. Eu só tenho um giz na mão. Como sair dessa? Estou quase desistindo e morrendo. Quando descubro a resposta para o meu problema, frações. Quebro os giz ao meio, aí juro que as novas metades, uma metade mais uma metade igual a um inteiro. Desenho um buraco na parede e puro fora. Estou livre. Acordo na quarta-feira de manhã às 7h15. Levo 10 minutos para me vestir, 15 minutos para tomar o café da manhã e 1 minuto para escovar os dentes. O ônibus escolar passa às 8. A que horas eu estarei pronta? 7h41. Não tem problema. Matei a monstromática e posso resolver qualquer problema. E a vida fica uma maravilha até que chega a aula de ciências e o professor Newton diz: crianças, vejam só, vocês podem encarar quase tudo como um experimento científico. As respostas para todos os problemas.